Segundo, galera, vamos resolver os problemas de segunda-feira. O cliente chegou com essa BIS 125, com forte barulho no motor. O cliente já chegou preocupado, achando que ia gastar uma nota para fazer o motor dessa moto. A gente já desmanchou aqui as carenagens dela para fazer os testes. E foi verificado que o problema era só o acionador da corrente de comando. Nem sempre é parte de força, biela, essas coisas. Apenas com uma pequena troca desse acionador aqui já vai resolver. Vou ligar, funcionar ela aqui e vou mexer na acionagem dela aqui. E a mola está sem pressão. E vocês vão ver que o barulho vai parar. Tá vendo? Ficou calado o motor. Agora é só substituir essa peça aqui.